Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vou fazer um vídeo aqui dessa Scania Jacarezona aqui, porque teve um comentário aí de um seguidor aí, que eu nem mostrei o motor dela, né? Então eu vou fazer um vídeo dela, vou ver se ela funcionar, vou fazer até dela funcionando, pra vocês verem, beleza? Eu acho que eu nem falei meu nome pra vocês, meu nome é Otair e meu apelido é Taí, não me chama de Taí, então é Taí pra cá, Taí pra lá. Então vamos ver se a bichona tá funcionando. Tá aí, ó, Jacarezona. Pra quem não viu ainda esse vídeo, é uma... Quer dizer, esse vídeo não, o outro vídeo que eu fiz dela, né? Eu fiz rapidinho aí, que um rapaz estava interessado. Aí eu fiz pra mostrar pra ele. É uma 110, ano 69. Ela é turbinada. Ela tá com o kit da 112. O motor desse caminhão é novo. Foi trocado o virabrequim dela quando veio na caixa. O virabrequim dela é standard. Ela tem uns podrinhos na gabine, mas a estrutura dela tá boa. É pouquinha coisa que tem que ajeitar nela. Os dois pneus da frente dela é novo. A caçamba dela também tem que dar uma ajeitadinha por dentro, mas amanhã eu já vou ver se eu dou uma soldada, que essa semana apareceu um serviço aí com barro para carregar. E eu vou aproveitar e acho que vou carregar com ela, né? Ver se eu ganho um dinheirinho com ela, né? Olha, a caçambona. Eu acho que eu vou arrancar uma viga dessa de cada lado em cima, ficar mais baixo um pouco, porque desse jeito aqui ela carrega muito barro, Deus o livre. Encher mesmo vai 18 metros. Então eu vou deixar ela com 15 metros, que tá bom demais. Aí como é que ela tá de gabina? A gabine dela tem uns amassados, mas não tem muito podre não, viu? Se eu não vender ela, eu vou restaurar ela, viu? Vou restaurar ela, vou pintar. A minha intenção é cromar esse filtro de ar aqui, fica pro lado de fora aqui, ó. Levar lá em Sorocaba, o pessoal dá um banho nele aí, fica cromadinho, fica bonito, né? Aí tô com uma tremedeira hoje aqui. Acho que é porque eu não tomei uma ainda, né? Mas então vamos ver se ela funciona. Aí vou mostrar o barulho do motorzão e como é que fala o motor dela. Vou mostrar o motor dela também. Aí pessoal, vamos dar uma partida na bruta aqui e ver se ela pega, né? Ponto morto. Vamos lá. Opa. Pegou na primeira volta. Ah, motorzão Scania quando tá bom, não tem pra ninguém, né? Bateu, pegou. Agora vamos lá ver o motor funcionando. Olha que barulho bonito o motorzão Scania, né? Churrão bate bonito, né? Olha, castanhado dele. Pode ser uma 110, uma 112, uma 113. É quase o mesmo barulho, né? É porque o bloco é o mesmo, da 110 até a 113 é o mesmo bloco. Muda só cabeçote, alguns acessórios do motor, mas o motor em si é o mesmo, né? E essa aqui já tá com o kit da 112. Então vamos ver o motor dela aqui. Vou abrir o capuzão aqui para nós dar uma olhada. Aí ó, pra quem queria ver o motorzão dela, tá aí ó. Scania 110, ano 69, motor turbinado, kit da 112.
Virabrequim comprou na caixa, veio na caixa, standard. Olha que barulho bonito. É um reloginho o motor. A única coisa nessa Jacaré que tá faltando, se eu for arrumar ela, vou pôr uma caixa de direção. Porque ela não tem direção hidráulica. Não sei como o cara conseguia trabalhar com essa bicha sem direção, ó. Olha o capu dela por dentro, ó. Não tem podre. Olha o peito dela ali, ó. Não tem podre. Inteiro. Então tá aí, ó. Agora eu fiz um vídeo dela funcionando. E vocês que estão vendo meus vídeos aí, ó, se quiser se inscrever no meu canal, eu agradeço. E assim que tiver qualquer novidade nos próximos vídeos, se você tiver inscrito, você vai ficar sabendo, né? Beleza? Um abraço a todos aí. Ê, Brutona, aqui tem motor, hein? Aqui não tem subida pra essa bichona não, viu? O câmbio aqui, ó, é 4 marchas, reduzido no câmbio 4 e 4. Põe na reduzida aqui, ó, não tem boca não, hein? Estacionário. Buzina.